Segura aí, ó. Presta atenção. Na academia, a rapaziada já não tá mandando sossegado. Quando ela chega, bota peso pra caramba, gosta de pegar pesado. Tem cintura 68, 104 de quadril, 98. Puta que pariu. Ela faz agachamento e eu acho covardia. Mesmo a série todo dia, tanto fala de tudo. Essa gostosa tá querendo ser famosa pra gozar de corpo nu. Depende do tamanho do cachê, e ela pode até negociar. Todo mundo esperando essa mulher na capa. Todo mundo na intenção de copiar a gata. Querendo saber como é o brinquedo. Eu também quero te perder esse segredo. Todo mundo esperando essa mulher na capa. Todo mundo na intenção de copiar a gata. Querendo saber como é o brinquedo. Eu também quero te perder esse segredo. Rapaziada já não tá malhando sossegado. Quando ela chega, bota peso pra caramba, gosta de pegar pesado. Tem cintura 68, 104 de quadril, 98. Puta que pariu. Ela faz agachamento e eu acho covardia. Mesma série todo dia, dando bala de bumbum. Essa gostosa tá querendo ser famosa pra forçar de corpo nu. Depende do tamanho do cachê, ela pode até negociar. Melhor o senso, é só depositar o cheque. Todo mundo esperando essa mulher na capa. Todo mundo na intenção de folhear a gata. Querendo saber como é o brinquedo. Eu também quero te pegar esse segredo. Todo mundo esperando essa mulher na capa. Todo mundo na intenção de folhear a gata. Querendo saber como é o brinquedo. Eu também quero te pegar esse segredo. Todo mundo esperando essa mulher na capa. Todo mundo na intenção de folhear a gata. Querendo saber como é o brinquedo. Eu também quero desvendar esse segredo. Todo mundo esperando essa mulher na capa. Todo mundo na intenção de folhear a gata. Querendo saber como é o brinquedo. Eu também quero desvendar esse segredo. Na academia, a rapaziada já não tá malhando sossegado. Quando ela chega, bota peso pra caramba, gosta de pegar pesado. Tem cintura 68, 104 de quadril, busto 98. Puta que pariu. Tem cintura 68, 104 de quadril, busto 98. Puta que pariu.